amor. Sucesso, meu amigo Erval Valente, lá na Bahia. Aquele abraço. Tô aqui analisando um áudio que você postou. Seu story você comentou que perdeu uma coisa e não consegue achar. Essa coisa é uma coisa que não pode faltar no seu coração, pra ele não parar. O que você perdeu, sou eu. O combustível do seu coração, sou eu. Seu coração sou eu. E pra me achar é só me ligar. E pra me achar é só me ligar. Cê quer pra beijar na boca? Vem agarradinho. Ana Magalhães, falando de amor. Essa coisa é uma coisa que não pode faltar no seu coração. Viveu tu, seu coração sou eu. O que você perdeu, sou eu. O combustível tu, seu coração sou eu. E pra me achar é